É o Departamento de Saúde ao Estado de Nueva York que anunciou el jueves la aprobación de nuevas regulaciones de emergência que agregam qualquer condição médica para la qual um opioide analgésico poderia recitar-se como uma condição que califica para ser tratada com marihuana medicinal. La medida que entrou em vigência de imediato permite que profissionais de saúde registrados puedan certificar que seus pacientes se beneficiarem do uso de la marihuana medicinal como reemplazo de los opiáceos, porque sofrem de uma condição para la qual seja necessário prescrever opioides como forma de tratamento. Isto permite que os pacientes com dolor severo que não cumprem com a definição de dolor crônico puedam usar marihuana medicinal como reemplazo de los opiáceos. Además, a regulação agrega ao transtorno de abuso de opiáceos como uma condição certificada que também pode ser tratada com marihuana. Isto permitirá que os pacientes com transtorno de adicção por consumo de opioides que estão inscritos em um programa de tratamento certificado puedam usar marihuana medicinal como um reemplazo de opioides. La medida para permitir el reemplazo de opioides como una condición que califica para la marihuana medicinal fue aprobada el mes pasado de manera abrumadora tanto por la Asamblea como por el Senado del Estado de Nueva York. La marihuana medicinal ha demostrado ser un tratamiento eficaz para el dolor que también puede reducir la posibilidad de dependencia de opioides, dijo. É o comissionado de saúde ao estado de Nueva York, é o Dr. Howard Zucker, agregar é o reemplazo de opioides como uma condição que califica para la marihuana medicinal oferecer aos provedores outra opção de tratamento que is um passo crítico em la luta contra la epidemia mortal de opioides que afecta a las personas em todo é o estado, agregou Zucker. É o reemplazo de opioides se une a uma lista de 12 condições médicas que qualificam baixo é o Programa Estatal de Marihuana Medicinal. Entre essas condições se encontram o câncer, infecção por VIH ou SIDA, esclerose lateral amiotrófica, ELA, a enfermedade de Parkinson, esclerose múltiple, lesão de la médula espinal com espasticida, epilepsia, enfermedade inflamatória intestinal, neuropatia, enfermedade de Huntington, transtorno de estresse pós-traumático e dolor crônico. Se informou que dentro de las próximas semanas, los pacientes certificados y los cuidadores de saúde designados podrão obtener tarjetas de identificação de registro temporal. Isto lhe permitirá comprar produtos de marihuana medicinal mais rapidamente depois de registrar-se ao programa. Os pacientes podem usar a tarjeta de identificação de registro temporal junto com uma identificação com foto emitida por el gobierno, como la licencia de conducir para comprar produtos de marihuana medicinal em um dispensário de marihuana que pertenezca a uma organização registrada com las autoridades estatais. Outras melhoras recentes ao programa de marihuana medicinal do estado de Nueva York incluem a adopção de novas regulações para facilitar o processo para os pacientes, profissionais y organizações registradas, la autorização 5 organizações registradas adicionais. Para fabricar y dispensar marihuana medicinal, anadir dolor crônico y PTSD como condições de calificação permitir la entrega a domicilio, y dar autoridade a las enfermeras practicantes y assistentes médicos para certificar a los pacientes. Segundo dados do Departamento de Saúde Estatal, desde o 10 de julho de 2018, há apenas 62,256 pacientes certificados e 1,735 profissionais registrados que participam em o programa.
contra a epidemia de mortes por sobredose, segundo Rende mostra do Multiple Studies. La opção de usar marihuana medicinal ha levado a reduções significativas em la prescrição de opiáceos. Los mesmos estudos têm revelado que los estados com leis que permitem o uso de marihuana medicinal experimentaram uma redução del 25% em las muertes por sobredoses com opiáceos. E no estado de Nueva York existe uma crise de saúde pública provocada por la epidemia com sobredoses com opioides que em 2016 deixou mais de 3 mil mortes. Debido a que la marihuana puede usar-se como parte de um tratamento efetivo para el dolor, las autoridades de salud recalcaram que reduz enormemente la possibilidade de que alguém desenvolva uma dependência a los opioides que se usam como analgésico. Para obter mais informações sobre o programa de marihuana medicinal de Nueva York, visite https://www.health.ni.gov/regulations/medical_marihuana/. Subscreve-te para receber nuestro boletim de notícias gratuito em tu e-mail.